Dan Rochita. Canal? Quer dar uma voltinha, cara? Tipo, Paulo vai ter. Quer não? Por que não? Pretinha tava doidinha pra me derrubar, Alessandro. Eu já tava filmando aqui que eu já tava contando certeza que ela ia te tacar no chão. Pois é, você acredita no entender? É passar a boi mordendo você e me arranca pedaço. Deixa nojinho. Quer pegar essa preta uma hora? Anda nela agora que ela tá querendo. Ah,